Bom dia, menina! Sextamos por aqui, hoje é sexta-feira. Não sei que horas são agora, tô perdida. Acordei, fiz minha rotina, fiz meu vacuums, tomei meu super coffee, fiz umas coisas já no canal, lá umas coisas que tinha pra fazer. Meninas, mais um dia, mais uma chance de a gente fazer melhor do que ontem, de a gente fazer o que tem que ser feito sem dar desculpas. E meninas, a saga da fome continua. Da fome que não tem fim. Gente, eu não sei o que tá acontecendo esses dias comigo. Falei pra vocês, assim, eu tenho uma ideia, né? Eu estou com sintomas da TPM. Não sei se vai descer. Assim, de acordo com o meu calendário, pode ser a qualquer momento. Tipo, eu tô nos dias de TPM mesmo. E aí, mais ou menos até o dia primeiro, pode descer. Estou ainda misturando com a ansiedade da viagem, porque minha viagem está chegando. Que vocês sabem que eu vou viajar e eu não vou falar pra onde. Já estou nos preparativos. Vou começar a gravar o vídeo já de preparação, arrumando a mala, arrumando as malas, vou fazer minhas unhas, já tô com a minha unha marcada. Mas esse vídeo, na verdade, só vai sair quando eu já estiver lá, vocês só vão ver quando eu já estiver lá. Mas é isso, meninas. Vim aqui só dar essa atualização pra vocês. O dia hoje está nublado, lá não sei se vocês vão conseguir ver. Mas vocês viram aí no início do vídeo, né? O dia hoje amanheceu nublado. E eu tô aqui na porta da academia do prédio, vou fazer meu cardio agora, vou fazer meu abdômen, se Deus quiser, porque, gente, eu tô com muita fome, tô até meio estressada, sabe? Até pela minha idade, eu tô estressada de fome. E é isso, meninas, vou fazer, fica aqui comigo, vou mostrar a minha rotina do dia pra vocês, é a minha rotina, é de sempre, mas eu gosto de levar vocês comigo na minha rotina, porque eu sei que vocês se motivam muito a se cuidarem, e é pra isso que eu tô aqui, gente, esse é meu propósito. Então é isso, bora pra esse dia comigo. Meninas, estou aqui de volta. Eu fiz lá meu cardio de jejum, fiz 45 minutos, meninas. Fiz 30 de esteira e 15 de bike e hoje não fiz abdominais. Não fiz e acabou. Acabou o assunto. Não tava afim, tava cansada, já estou sem energia de novo. Estou aqui, o quê? Preparando meu café da manhã. Hoje não vou estender jejum, já já vou falar sobre isso com vocês, tá? Fiz aquele dia lá um jejum bem longo. Ontem eu não fiz. Ontem eu fiz um pouco, muito pouco. Acho que foi 13 ou 14 horas só. E hoje não vou estender, mas eu vou explicar sobre isso pra vocês depois. E agora eu vou começar aqui fazendo os meus ovinhos. Ovos mexidos, vou voltar pra minha banana hoje, vou voltar, falei que essa semana não ia ter, mas assim, meninas, em time que tá ganhando não se mexe. Mexi na dieta, fiquei sem energia, começou a me dar mais fome, não tinha por que eu mudar, eu mudei porque eu gosto de mudar, mas já voltei pra banana, então vou preparar aqui meu café da manhã e já já eu mostro pra vocês, explico direitinho o que tá acontecendo. Bom, meninas, eu comi aqui meu café da manhã, vocês viram. Voltei pra minha bananinha com pasta de amendoim e os ovos mexidos, né? Porque, como eu falei pra vocês, mas em time que tá ganhando não se mexe. Fui tentar de mexer, caguei tudo.
na pior fase do mês, porque, como eu falei para vocês, estou tendo sintomas de TPM. E o que que acontece? Vou explicar para vocês. Eu fiz o jejum intermitente aquele dia bem longão, né? 17 horas. É, me senti bem no dia, super bem. Só que assim, tem coisas, vocês veem, eu não sou perfeita. Eu aprendo as coisas, mas às vezes eu esqueço das coisas. E eu tava ouvindo um podcast agora, hoje de manhã. E aí eu me lembrei disso, que é verdade, eu já sabia disso, mas eu esqueci. A mulher, como a gente tem as fases do ciclo menstrual, tem as fases do ciclo que a gente deve, pode e não deve fazer jejum intermitente. Por exemplo, na fase da TPM não é recomendado, porque a gente já está estressada com cortisol alto, nossos hormônios já estão doidos, e você, o jejum intermitente, ele acaba estressando o corpo. E se, porque o que acontece? Com nossos hormônios alterados, a gente sente muita fome. Você sente fome, não mata a fome, você fica estressada, aumenta o seu nível de cortisol, não dá certo, gente. Não vai te ajudar a emagrecer, não vai te ajudar em absolutamente nada. Enfim, como eu disse ontem, eu fiz só 13 ou 14 horas de jejum. Hoje foi apenas 12 horas. Comi agora meu café da manhã. Estou super satisfeita. Vocês viram, meninas? É esse é o café da manhã que dá certo pra mim. Então, por enquanto, é ele que vai continuar sendo, tá? E eu queria aproveitar aqui para responder a Val, a minha amiga Valquíria, que eu adoro. Já é a segunda vez falando de você aqui, hein, Valzinha? Me valorize, hein? Brincadeira. Ela me super me valoriza, ela tá sempre aqui me dando a maior força. Ela tava falando que ela queria fazer muito cardio em jejum, que ela tem vontade, mas ela não dorme bem à noite. Gente, o sono é muito importante. Eu, durante muito tempo, tive um problema muito sério de insônia, assim, de passar a noite com os olhos estalando, não dormindo. Mas ultimamente, graças a Deus, meu sono tem sido muito melhor. Vez ou outra acontece de não ser bom. Ultimamente, graças a Deus, tem sido bom. Eu recomendei para ela, gente, que ela tomasse valeriana. A valeriana é uma erva, tem até chá dele. E se vocês tiverem acesso a isso, gente, tomem cápsula de valeriana, porque é muito, muito bom. Acho que é 500 miligramas, tá? Você toma uma à noite, tipo, vai umas 2 horas antes de dormir, gente, você vai dar uma relaxada tão boa, que vai ser muito bom para vocês. Eu super recomendo. Um chazinho de camomila, cápsula de passiflora também ajuda muito. Mas a valeriana, gente, assim, eu uso e é sensacional. Se vocês gostam desse tipo de assunto, posso aí indicar para vocês mais suplementos que vão te ajudar no sono de vocês. E é isso, meninas. Mais uma dica boa aí para vocês. Começando meu dia aqui hoje. Não sei o que eu vou fazer. Eu acho que eu não vou treinar hoje, gente. Eu não sei, porque assim, eu treinei perna anteontem, que vocês viram meu treino no dia do jejum intermitente. Estou super dolorida ainda. Minha perna tá explodindo de dor. Ontem eu fiz um treino aqui no prédio de costas. Fiz uma horinha, um treino de costas com um pouco de cardio no meio. Então, assim, hoje eu não praticamente não tenho que treinar. E por eu estar super dolorida, não queria estressar mais o meu corpo. Como eu falei para vocês, eu tenho priorizado bastante descanso. Porque tem uma coisa que se chama, gente, overtraining. Eu vou escrever aí pra vocês saberem o que é. Que é você estar treinando, assim, demais. E isso estressa o corpo. Isso traz distúrbios no sono também. Isso prejudica o seu processo de emagrecimento ou até de ganho de massa muscular. Pode fazer você perder massa muscular, você catabolizar. E também não vai te ajudar a emagrecer, vai ajudar você a reter mais líquido, mais gordura. E é isso, meninas. Então, ainda não sei o que eu vou fazer, mas independente do que eu fizer, vocês vão junto comigo. Lembrando que estou aqui no processo, me preparando para a viagem, então está rolando aí uma certa ansiedade. Mas vocês também segurem a de vocês, porque eu não vou contar ainda para onde eu vou. Bom, meninas, aonde eu estou? No shopping. Vim para São Caetano com meu marido. Ele e meu filho foram para academia e eu decidi não treinar hoje mesmo, meninas. Vou respeitar o meu corpo. Vou descansar, tirar o dia off hoje. Já fiz o cardio de manhã, então tá bom. Vou passar aqui no banheiro, vou almoçar e vocês vão passar esse dia de hoje junto comigo. Meninas, continuo aqui no shopping, falei no Starbucks, estava sentada ali, estava passando, subindo vídeo aí pro canal, já está feito, graças a Deus, missão cumprida, tão bom, meninas, quando tá missão cumprida. Tomei uma garrafa de água agora, meninas, não se esqueçam da importância de se hidratar, menina. Eu confesso que eu ando muito distraída em relação à água, preciso me policiar em relação a isso. Vocês sabem que às vezes a gente confunde fome com sede, aliás, tipo, de sede com fome. Você acha que tá com fome, na verdade você tá com sede. Toma água, enche a barriga e sabe que você não tava com fome. Enfim, vocês viram que tá uma festa aqui no shopping, né? Por causa do Black Friday, aquela dancinha, tudo pra falar do Black Friday. E aí, depois da minha água, pedi aqui, ó, meninas, eu não ia, mas eu não resisti. O Holiday Cinnamon Latte, vou experimentar.
É a bebida aí das festas de final de ano. E é isso, tô aqui dando uma voltinha, esperando meu marido e meu filho sair da academia. E meu marido tem um compromisso depois, eu vou acompanhar ele. E é isso, olha aqui, meninas, que lindo que tá o shopping, olha, tudo de Natal. E é isso, meninas, é tão bom esse descansinho, sabe? O descanso, meninas, ele é importante, não só pro corpo. É muito importante pra mente também, gente. Nossa, dá um assim... A gente, às vezes é necessário, a gente fica o tempo todo naquela loucura, se cobrando, não, tenho que treinar, tenho que isso, tenho que aquilo. E às vezes você dá essa pausa, sabe? Dá esse descanso pra cabeça. Ai, dá um alívio, assim, uma paz interior. Eu me sinto muito bem, gente. E é isso, vou continuar aqui minha voltinha. E independente do que eu fizer, vocês vão junto comigo. Bom, meninas, é onde estou. Como sempre, eu dou um jeito de me enfiar dentro do mercado. Tô aqui naquele mercado maravilhoso que eu amo, meninas, aqui no shopping. E pegar um limão, umas coisinhas que eu preciso. Olha que lindo aqui, gente. Frutinhas. Bom, meninas, muito tempo se passou, não vim falar com vocês, né? Muita correria, meninas, muita correria, resolvendo as coisas da viagem já, adiantando muitas coisas que a gente precisa adiantar. E agora eu vou comer, adivinhe o quê? Olha o lugar. Hambúrguer, meninas, sexta-feira. Estamos morrendo de fome. E eu vou me permitir comer um hambúrguer. Deveria não, né? Porque terça-feira eu fiz aquela cagada de comer a pizza. Mas enfim, meninas, vida que segue. Tô com fome, vou comer hambúrguer. É isso, meninas. Vamos curtir a vida. Vivemos só uma vez. Tô muito sem vergonha ultimamente. Não recomendo. Mas assim, uma vez por semana eu sempre como, né? Semana passada foi a mesma coisa. Na sexta-feira eu comi hambúrguer. Lembra que eu fui no Outback? E a mesma coisa, só a única coisa que essa semana eu falhei naquela pizzinha, mas já foi, gente, já acabou, já queimei, já foi embora, não está mais aqui na minha pança. E é isso, eu vou comer e já são agora, acho que 5 horas da tarde, vou comer aqui, encerrar a refeição de hoje, mas fique aqui comigo que esse vídeo ainda não acaba por aqui. Meninas, aqui está o meu, ó, pedi um hambúrguer simples, batatinha, queijinho pra molhar que eu adoro, e ali está o dos meninos. Meninas, a gordinha aqui achou o milkshake, meu milkshake favorito. Ó, meu filho já tá entrando, ó. Meninas, olha como é fofinho aqui, ó. Aqui eles fizeram espaço aqui desse combosa. Chama combosa porque é uma combinha, tá vendo? Ó, que tem milkshake, que é maravilhoso, gente, meu favorito. E eles fizeram esse espacinho aqui, ó, que fofo. Meninas, olha o que é um filho maravilhoso, ó, que leva a bolsa você no shopping, ó lá, a cara do meu marido, ó, eu pedi pra ele, filho, segura aí só um pouquinho pra mamãe, ó lá, ó lá, gente, isso aqui é um filho maravilhoso, ó, e meu marido enche o saco dele, ó lá, ô Fê, o que você acha do Cauã tá levando minha bolsa? Leva pra mim. Ah, dá licença, rapaz. Homem que é homem leva a bolsa. Bom, meninas, agora são 30h. Uma loucura que aconteceu. A gente foi embora, né? Comemos, enchemos o buchinho, fomos pra praia. E meu marido tem um compromisso amanhã cedo, louco, que a gente resolveu fazer, o que, que ele decidiu fazer? Voltar para São Paulo, para São Caetano, estamos aqui no hotel, ó, meu filho tá aqui deitado já. Estamos aqui, vamos passar a noite aqui, essa noite e a próxima noite, vamos ficar até domingo. E é isso, meninas, na verdade eu vim aqui só para encerrar o vídeo, esse vlogzinho aí do dia, mostrando para vocês a minha rotina mais uma vez. Saindo da dieta, né, rotina de... Uma rotina da dieta flexível, vamos dizer assim. Na verdade, o tema do vídeo foi assim. O dia de descanso, a importância do descanso do dia off, tá, meninas? Que é importante não só pro físico, apesar de ser muito importante pro físico, tá? Mas muito importante também pra parte mental, gente. Falei pra vocês, é muito importante porque a gente precisa desse descanso pro corpo e pra mente. Pegar um dia pra você relaxar, fazer o que você gosta... Mesmo comendo uma coisa gostosa, não é obrigatório, você mantém a alimentação saudável dentro do possível, mas se você, como eu, tiver vontade de comer alguma coisa fora da dieta, mete as caras e vai, e no outro dia a gente corre atrás. E é isso, meninas, se vocês gostaram, dá um like nesse vídeo, comenta se vocês gostaram, compartilha com as suas amigas, se inscreve no canal se ainda não é inscrita e ativa o sininho para receber notificação de novos vídeos. Um super beijo para vocês e até o próximo!